Hello, teacher. Bom dia a todos, sejam bem-vindos. Good Daqui morning. a pouquinho nós vamos gravar aqui para eu não esquecer, muito bem. E aí, como eu estava falando, vocês têm hoje, vocês têm que pegar o livro e vocês também vão fazer uma atividade que ela está lá no Eclass. Vocês viram lá na hora de entrar lá, tem uma atividade lá de Word, né? Nós vamos praticar ela, porque senão vocês não vão progredir. Deixa eu compartilhar minha tela para a gente já começar a trabalhar, porque está na hora. Bom, semana passada, deixa eu só habilitar aqui umas coisas, habilitar outra coisa aqui. Muito bem. Semana passada nós fizemos até a esta página, nós fizemos até a página 89. E aí vocês fizeram, traduziram, ficou de tarefa e tudo mais, e tem um monte de coisa, beleza? Então lembre-se. Semana passada, opa, aqui. Ficaram de me mandar esse texto traduzido, texto 14. Além da tradução, vocês mandaram para mim as fotos da 14, da 15, da 16, da 17 que nós fizemos em sala. Nós também fizemos a 18 e a 19. Essa foi a última aula. Foto de tudo isso e tradução para português do texto. Da Laura, do Lucas, do Jorge e tudo mais. Então, isso vocês estão me devendo. Eu passei lá no Eclass, tem um monte de gente que ainda não fez. A Professor, gente se eu te fez, hein? enviei. Não. Não, Tio, acho que eu esqueci de te não, não. enviar. Gente, Tio. vocês têm que ver, ó. A atividade é mandada no Eclass. Só lá. Tem gente mandando no Zap, dali meia hora eu apago, porque o meu telefone não tem memória. Não adianta mandar no Zap, eu já falei. É no Eclass. Então, mandem lá. Hoje é a Mas o hora da Eclés vive visita. bugando. Não, não, senhor. Tá todo mundo mandando. Aí, um monte de gente manda, só uns que não. Ah, sei lá, você vê aí. Então, cuidado. Hoje é o tempo limite. Então, hoje até hoje tem que mandar. Bom, como isso é da aula passada, vocês estão me devendo, tudo bem. Agora que hoje, a Professor, partir de professor. hoje. Prof. Oi. Você sabe se eu mandei a minha. Se chegou a Não, não minha sei não. atividade? Não, não, não dá para ver por um, não. Dá para ver por um, não. Eu só passei lá, eu vi a lista dos Porque tipos. eu enviei. Não, aí Enviei não já. se enviou, tranquilo. Só que depois eu vou fazer o relatório, né, gente? É quando eu fizer o relatório, é porque já venceu o tempo, aí já não vale mais. Então, manda lá. Bom, Professor, eu tô tirando foto agora. página 90. Página 90, todo mundo. Porque nós vamos continuar falando de esporte, continuar falando de coisa, mas aí agora tem os donos ali. Aqui em cima está explicando que quando eu vou dizer que alguém é dono de alguma coisa, eu coloco um Szinho no nome dele. Por exemplo, eu digo que a bola é da Thalita. Vai ser Thalita's ball. Só um Szinho no final da Thalita. Por exemplo, o Otávio acabou de chegar. Eu vou dizer que o livro é do Otávio. Otávio's book. Só vou colocar um apóstrofo S para dizer que ele é o dono daquilo. Aqui, ó. Eu tenho no exercício 20 alguém que tem o esporte favorito que é natação, alguém que tem um uniforme verde de futebol, alguém que joga beisebol, que tem um favorito esporte, alguém que joga tênis e alguém que joga basquete. Você vai pegar os nomes aqui e vai colocar aqui, só isso. Só colocar aqui os nomes. Por exemplo, a pessoa que tem o esporte favorito que é natação é o George. Então você vai simplesmente colocar aqui George apóstrofo S. Georges. Pronto. E aí você vai fazer isso nos outros. Só cuidado porque tem dois aqui embaixo, da Amanda e da Karine. O S só vai na último nome, então só vai na Karine. Então bora, rapidão. Isso é só um tiro assim, ó, rapidex. Pera. Balso. Pera, Oi. professor, Como que eu vou eu fazer não essa entendi 20? muito bem. Olha aí o Também entendi, exemplo, não. gente, vocês Esse estão. negócio do S. Presta atenção, olha o exemplo que eu Entendi. fiz. Eu não entendi esse negócio do Olha S. o exemplo que eu fiz. Vocês estão dormindo ainda, presta atenção. Tem que colocar sem Olha aí, ó, eu pensar. estou colocando. Tipo.
Olha pela foto. Quem tem um esporte favorito que é natação? É o Jorge. Então, dizendo... Jorge. Então a foto está dizendo assim na frase. O Jorge é a pessoa que tem o esporte favorito que é natação. Então o esporte favorito do Jorge é natação. Eu coloquei um apóstrofo S no nome dele. Vocês vão continuar fazendo a mesma coisa. Coloca um apóstrofo no nome da pessoa dizendo que é dele aquilo. Só toma cuidado com a Amanda e a Karine. Não coloca dois apóstrofos. Na Amanda não vai nada, só vai na Karine, porque é o último nome que tá ali. Corre, corre. Terminei. Aham. Que Karine, é Keynes? É, ô professor, no Keynes e na Amanda eu tive que, não coube na linha, então tive que escrever em cima da palavra. Sem problemas. Bora, gente, já, rapidão isso aí. Não pode demorar isso não, isso é muito rápido. Facinho. Bom, então quem tem o uniforme azul? É verde, professor. É o verde. Então Julius. Julius. A letra C. Quem joga beisebol? Brent. Então, Brent, apóstrofo S, vira Brents. Quem tem o tênis ali? Amanda. Eu vou colocar só Amanda and Keynes. Aí, ó, lembra que só foi o S no Keynes. E o beisebol e o basquete? Itans. Pronto. Eu tô dizendo que o esporte favorito do George é natação. O uniforme de futebol da Julie é verde. O esporte favorito do Brent é beisebol. O esporte favorito da Amanda e do Keynes é o tênis. E o esporte favorito do Ethan é basquete. Embaixo aqui no 21, vocês vão fazer rapidinho também, colocando o nome de um colega. E tá perguntando assim, alguém tem um esporte favorito que é futebol? Então você coloca aí que é o Lucas, que é a Maria, que é a... Não sei, aí depende dos seus colegas. Coloca o nome que você quiser, é pessoal. Então, ó, esporte favorito é futebol. A B, o esporte favorito é basquete. C, a matéria favorita é ciências. E D, o esporte favorito é vôlei. Então corre, rapidinho. Pode usar família, pode usar amigo, pode usar... Não sei. Quem que você achar e que conhece que é desse jeito? Bora, bora. Rapidão. Futebol, basquete, ciências e vôlei. Terminei. Muito bem, muito bem, muito bem. Lembra professor. Pessoais. Aí é pessoal. Vou te sacanear, Samuel. Verdadeiro. Professor. Oh. Por quê? Teve um que eu escrevi que é a minha mãe. Não tem problema não, mas tem que colocar nome, hein? Não pode ser mãe, não. Tem que ser o nome dela. Que tem um Szinho. Já, gente? Não. Já, porque esse é pessoal, é rapidão. Então, eu sei que o esporte favorito de alguém é futebol. Então, vou colocar aqui. Samuels. Se não era, agora é. O esporte favorito do Samuel é o futebol. Basquete. É da Anas. E se não era, agora vai ser. Anas, favorite sport. Ciências, eu não tenho nem ideia. Professor que... agressivo, eu, hein? Eu não minha sei. Matéria favorita, ciências. Quem é? Eu, Tereza Bel. Professor. Eu também, a minha preferida é ciências. A minha também. Não, gente, é só um. Calma, também tem só espaço para um. E voleibol? Voleibol. Ninguém falou, foi para Maria. A matéria favorita da Maria é... Bom, então vejam. Vocês colocaram com o nome com S, porque diz que essa pessoa... É o dono daquilo ou gosta daquilo. Certo? Completaram? Limpando a tela em 3, 2, 1.
Nós vamos para o próximo, porque ainda não acabou isso aí. Agora é um pouco mais fácil. Vocês vão olhar a foto e vocês vão dizer uma frase, não apenas o nome agora. Vocês vão colocar a frase toda. Olha o exemplo aqui, ó. Os sapatos são do Brent. Tá aqui, ó, o sapato. Ele tá bem aqui pertinho aqui da mesa, da cama. Vocês vão procurar e vão achar nessas duas fotos. Vão dizer, de quem que é a bola de basquete? De quem que é o laptop? De quem que são os patins? De quem que é a TV? E de quem que é o livro de história? Mas veja o exemplo. Os tênis são do Brent's. Só tá faltando na frase o nome. Então, presta atenção. Não adianta você inventar a frase, não. Tá, ó. The basketball is... Aí coloca o nome da pessoa. Bora, rapidão. Mas isso depende da foto. Não inventa. Não entendi nada, mas tudo bem. Então, tá prestando atenção, meu filho. De novo aí. Olha a foto e diz de quem é o objeto. Professor, como é o nome da menininha? Ah, essa parte... Hã? Entendi, como entendi é o nome da menininha? Olha aqui em cima, aqui, ó. Tá aqui em cima, ó. O nome dela é Bárbara. E o nome dele, Brent. Bárbara e Brent. Então, eu tenho que dizer de quem são os objetos aí desse quarto. Achou o objeto, coloca o nome na frente. Mas não esquece do Szinho, do apóstrofo. Ou é Bárbaras ou é Brent. Otávio, tem que postar a tarefa na WeClass. Eu não vou corrigir por aqui, não. Você tem que postar lá a foto, porque é por lá que eu vou corrigir e vou ver se você fez ou não. Se não postar hoje, dançou, negão. Corre, corre. Ô, professor, eu enviei a WeClass, mas eu não sei se chegou para você. Uai, se enviou, você vê no seu se foi enviado doido. Claro que chegou. Ô, Val, eu olhei, eu enviei sim. Então, aí, tá vendo, ó? Sim, mas porque eu tava tentando acessar, tipo, pra ver se eu mandei os arquivos certos mesmo. Sim. Eu não consigo acessar, tipo, eu clico pra, ficar, pra entrar pra acessar e fica na meia hora o negócio carregando e não acessa nada. Ai, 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 tô sabendo disso não. Tem que... Não, não. Oh, não achei nenhum, escuto que não, eu esqueci, achei. Bom, já, gente, bora? Bora, bora. Bom, vamos lá, porque isso aqui é rapidão. Fala, Maísa. Opa, foi mal, desculpa. Ô, professor, o meu notebook estragou, eu não tô conseguindo enviar as atividades pelo celular. Mas envia lá no E-Class lá, tá? Pode ser pelo celular, porque mas tem que ser lá. É bom não comer o microfone de almoço. Bom, então vamos lá. Se você procurou ali, se você achou, você vai ver que a bola de basquete pertence ao... Ih, ficou tudo maiúsculo, só quero um minúsculo. Ao Brent. Então vai ser Brent's. O laptop tá ali, é da Bárbara. Bárbara's. O roller skate tá ali Bárbara. Perto da cama. Também é da Bárbara. Bárbaras. A TV tá na parede do Brent. Brent's. E o livro de história também pertence à Bárbara, que ela tá fazendo tarefa. Bárbaras. Pronto. Isso foi de boa. Tranquilo, na paz. O outro exercício, que é o número 23, vocês vão ouvir um áudio e vocês vão dizer, vocês vão colocar número na conversation. Eu tenho assim, ó, no diálogo 1 dos garotos. Soccer practice, play baseball, go swimming, basketball practice. No diálogo, eles vão falar essas frases. Você vai ouvir com atenção, vai colocar 1, 2, 3, 4 na ordem que elas aparecerem. Exatamente igual no diálogo das meninas. Elas falam,
Project Science, Spanish Class, Swimming Practice, Guitar Lesson. Elas vão falar essas quatro frases no meio do diálogo. Você vai colocar em ordem quando ouvir. A 1, 2, 3, 4, beleza? Então, ouçam e numerem as frases. Deixa eu ir lá para o diálogo 23. Diálogo 23. Professor, diálogo é 34, ó. A tarefa que é 23. Tô indo, mulher. Eu sei lá, tô procurando aqui. Tem um monte aqui. 23, nanana, 30. Aqui, aqui. Bora, bora. Foi. Vai começar. Activity 23. Page 91. Audio 34. Dialogue 1. Hey, Chad. Hi, Simon. Do you have soccer practice today? Yes, but first we have swimming lessons. Okay, I have baseball now. We have baseball on Mondays and Wednesdays. I see. On Mondays and Wednesdays, I practice with the basketball team. Dialogue 2. Das meninas. Hi, Annie. Do you have guitar lesson today? Yes, at 5 p.m. And you? Oh, no. I am doing my science project right now. After that, I'm going to my Spanish class. After my guitar lesson, I have my swimming class at 5 p.m. Repetindo. Activity 23, page 91, audio 34. Dialogue 1. Hey, Chad. Hi, Simon. Do you have soccer practice today? Yes, but first we have swimming lessons. Ops. Ele disse que primeiro ele tem o quê? Natação. Swimming lesson. Então, logo, number one, swimming. Continuando. E o que, que ele disse? Poxa, mas ele falou soccer practice. Mas ele falou que antes, first, ai, I have swimming lesson. Então, logo depois da natação, é o que você falou. Soccer practice. Beleza? Aí, continuando o diálogo. Okay. I have baseball now. We have baseball on Mondays and Wednesdays. I see. Qual foi a confusão? Baseball. Mas aí, exatamente, ele disse que tem baseball. E aí sobrou logo o 4 que eu vou confirmar. Já vou colocar aqui, né? Mas que ele já vai confirmar ali, que só sobrou esse. Bom, ouçam agora o resto do diálogo e aí já vai toco das meninas direto. On Mondays and Wednesdays, I practice with the basketball team. Dialogue 2. Hi, Annie. Do you have guitar lesson today? One. Yes, at 5 p.m. And you? Oh, no. I am doing my science project right now. Two. After that, I'm going to my Spanish class. Three. After my guitar lesson, I have my swimming class at 5 p.m. Four. Então, que virou das meninas? Number one. Guitar lesson. Number two. Science project. Number three. Spanish class. Spanish class. And number four. Swimming class. Essa foi de graça também. De graça. Igual a injeção na testa. Bom, então, foi ali primeiro o diálogo e beleza. Agora vocês têm aqui embaixo pessoas fazendo alguns esportes. Vocês vão numerar de acordo com o que vocês vão ouvir também. É só você olhar pelo esporte e aí você vai colocar 1, 2, 3, 4, 5. Vão numerar de acordo com o que você vai ouvir também no diálogo, beleza? Agora é o número 35. Ouçam e numerem. Activity 24, page 91, audio 35. 1. My brother's soccer shoes are black, white, and blue. 2. Matt's baseball hat is red. 3. Soccer team's players score goals.
4. The girls' volleyball uniform is yellow and blue. 5. The girls' basketball team's uniform is white and red. Activity 24, page 91, audio 35. 1. My brother's soccer shoes are black, white, and blue. 2. Matt's baseball hat is red. 3. Soccer team's players score goals. 4. The girls' volleyball uniform is yellow and blue. 5. The girls' basketball team's uniform is white and red. So, number one. Football shoes or soccer shoes. Number two. No baseball. No caso que é o boné de baseball. Baseball hat. Number three. Player soccer. Exatamente. Jogadores. Number four. É a menina ali com o negócio do vôlei. Voleibol. Uniforme, voleibol. Voleibol, uniform. And number five? Time de basquete. Basketball, team. Muito bom. Então, 2, 4, 1, 5, 3. Muito bem. Aí, aqui foi de boa. Tranquilo, vocês completaram aí. Na página 92, é só uma revisão. E aí, essa revisão, ela é mais pessoal. Então, veja aqui. Eu tenho aqui as estações do ano. Winter, Spring, Summer, Autumn. Nós vimos isso aqui lá no início, lá no primeiro. Winter, Spring, Summer, Autumn. Vejam só. Está dizendo aqui que o inverno começa em dezembro. Spring, que é a primavera, começa em março. Summer, o verão começa em junho. E Autumn, começa o outono, começa setembro. Lembra-se que não é no Brasil, né, gente? Você pensar aqui que... Ou não é em Rondônia, por exemplo. Cada lugar tem o seu tempo de começar. Oi. Aqui o tempo é doido. Aqui não é, tipo, inverno, verão certinho. Aqui é calor, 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 calor. Quando vem frio, é um friozão. É. Aí no outro aqui. Professor. Oi. Outono também pode ser chamado de fall? Pode. F-A-L-L, né? Fall. Pode. Aqui embaixo aqui tá dizendo, ó, já no hemisfério sul. Então, no hemisfério norte é uma coisa. No hemisfério sul, já inverte, ó. O inverno começa em junho, já não é mais em dezembro. A primavera já começa em setembro. O verão, em dezembro. E outono ou fall, em março. Então, tá vendo? Tudo muda, depende do local que você mora. Ô, professor. Oi. Se já é inverno aqui, então tá meio desregulado. Não, porque não tá fazendo... De Paraná, desregulado. Bom, lembrando que isso é apenas uma revisão do que vocês já viram. Agora, aqui embaixo, não. Aqui é pessoal, cada um fazer o seu. My birthday is on. Aí você vai ver o mês do seu. Coloca o seu mês de aniversário. Aí cada um completa o seu. My birthday is professor, on. Professor, não pode esquecer que nos Estados Unidos, a data é o contrário. Novembro. Não, não. É a data, é só o mês. Não é a data completa, não. Ah, tá. Eu coloquei a data completa. The birthday of my best friend is... O aniversário do meu melhor amigo. Ah, eu não sei, não. Ai, complicou. Te vira. Eu não sei, não. Te vira. O do Lucas é... Eu não sei, mas já abri. O de abril, alguma coisa. Meu favorito esporte. O evento esporte. Ô, jogar esporte. Voleibol. Jogar esporte. Jogar esporte, e aqui as férias. Né, porque... As férias começam em julho. E acabam, porque aqui nós não temos férias de verão, né? Nós só temos férias. Nossa. Começa em julho e acaba em agosto. Opa, ficou maluco. Oi. Como que escreve queimado em inglês? Dog ball. Não. Eu fui pra São Paulo, já. Eu já fui pra São Paulo, você fica que nem um doido lá. Porque, bora, tipo assim, gente, eu tô indo na piscina. Senão vou deixar todo mundo... Eu tava na piscininha do apartamento do meu tio, né? Que a gente tem um nome na bagagem lá. E daí... Lucas, a gente tá em aula, não tá obrigado. Falando sobre as férias. Obrigado pela aí,
Chegado, vou contar. Vocês são muito chatos. Tá me zoando, ele saiu mesmo. Bora, gente, bora, gente. Já tô pronto. Então, você completa. Quando é o seu mês de aniversário? Quando é o aniversário do melhor amigo? O esporte favorito ou evento que você gosta de esporte? Quando começam as férias e quando terminam as férias? Isso é a pergunta que foi dita ali. Beleza? Então, essa foi a atividade. Vamos para o próximo. Próxima atividade, já apagando em 3, 2, 1. Eu tenho aqui tickets. E esses tickets agora fica mais fácil para vocês. Vocês têm aqui, deixa eu só consertar aqui, pronto. Tudo aqui são tickets para vocês entrarem nos campeonatos, nos estádios, nos jogos e tal. Só que vocês vão ter que se virar e achar qual é qual aqui nas informações. É questão de você procurar direitinho ali. Então, primeiro diz assim, ó. The boys basketball finals are in. A final do time de basquete dos garotos vai ser em. Aí vocês achem. A final do time de futebol das meninas vai ser em. Acha ali as datas. No, em tal data, em tal tempo. As meninas vão jogar voleibol nas finais. Aí achem. Os garotos vão jogar beisebol. Achem também. E em tal data nós iremos assistir o ES Soccer Boys Final. Então tudo depende dessas informações aqui. As datas que estão ali nos tickets. É só você olhar com cuidado as datas ali. Eu quero que você complete só o mês. Nem precisa da data completa. Completou o mês para mim, tá perfeito. Então, achem os meses ali, rapidão. Terminei. Nossa, boa. Também boa. Terminei. Lembrem-se que data tem que colocar o data não. O mês tem que colocar a letra maiúscula, tá? Não é igual ao português, não. Ó, todos esses têm letra maiúscula. Então, coloca maiúsculo quando for a primeira letra. Já, já. Rapidão, porque esse aqui tem que ser, ó, um tiro. Terminei. Beleza? Então, se você olhou e você achou, quando é a final do basquete dos garotos? É January. Muito bem. January. Em janeiro é a final dos garotos. Quando é a final das meninas? May. May, muito bem. Quando que as meninas vão jogar voleibol? June. Opa, ficou minúsculo, não pode ficar minúsculo. Quando que os garotos vão jogar baseball? April. E quando que nós vamos assistir o Yes? Dos October. October. Beleza? De acordo com o hemisfério norte, não é hemisfério sul. Então, olha aqui, eu vou voltar só um pouquinho. Vou dar só uma voltinha aqui. Ó, hemisfério norte, esse aqui de cima. De acordo com o hemisfério norte, o jogo de basquete das meninas vai ser quando aqui? Acha que a estação... O vôlei, o basquete, né? É só você achar a estação e dizer pra mim qual é. Só isso. Quando é o basquete das meninas? O beisebol das meninas? Eu acho que vai ser no winter, porque não, em dezembro, olha lá, né? Cuidado. Primeiro, qual é o mês do beisebol das meninas? Ah, beisebol, peraí. Hã? É mês. É do... É eu achei que era o basquetebol. Não, o primeiro é beisebol. Então, cuidado. Beisebol? Então, quando vai ser? Qual é a estação?
Deixa eu ver, peraí. Aqui, spring. Spring, muito bem, porque começa e tem, vai... Spring. É, spring. Opa, ficou muito em cima, ficou... Vamos lá, continue. Quando agora que vai ser o voleibol? Vai ser no summer. Summer, num calorão danado. Summer. Quando elas vão jogar... Agora sim, o basketball. Acharam? Vai ser em winter. Vai ser no frio. E sobrou o futebol dos garotos? Autumn ou fall. Beleza? Então, B-A-C-D. Pronto, pronto? Sim. Beleza? Deixa eu limpar de novo. Então, em 3, 2, 1, 0. Zero. Professor, você que nem o Thanos da resposta. Professor, só 3, 2, 1, pagou tudo. Lembrem-se que vocês têm que mandar essa foto disso aí. Então, estão fazendo, por favor. Bom. Pessoal, agora com essa resposta aí da tarefa que você corrige junto com a gente, você fala assim... Você ainda tenta me desafiar? Bora, menino. Para. 29. Pode. Olha as dicas que tem. E completem. Oh, os meses. Que difícil. Então, pela dica número 1. New Year. Ano novo. Já tá ali. Dica 2. O Dia dos Pais nos Estados Unidos. Mas só pela aqui, a cruzadinha dá para fazer. A 3. Nos Estados Unidos? Bora. Oh? Eu não sei nem um dia dos pais do Brasil, mas atenção, olha no coisa ali, só tem um que vai dar. Não adianta você tentar inventar, gente. É facinho. Olha, a 3. Não, não sei. As férias acabam, vê lá nos Estados Unidos. Quando é o Thanksgiving? Thanksgiving é... O professor. Você dá presente, você recebe presente a... Professor. Oi. Essa 2 aí tem duas opções que dá pra colocar, não é só uma. Mas dia dos pais, filho. Eu não sei nem o dia dos pais do Brasil. Ah, meu filho. Pega um calendário. Meu Deus, eu não... Bora, continua. Nossa, não guarda. Fácil. Olha lá no meio. Nada de nada. A número 4. Vou pesquisar no Google, que eu não sei. Quando você tá... Ação de graças. Quando é ação de graças? Professor. Não senti nada, professor. Às 5, quando o ano começa, ó. A escola, no Brasil, o ano escolar começa em janeiro ou, eu sei lá quando é o outro mês. Na Europa, quando começa a primavera. No Brasil, quando começa a primavera também. E, na maioria dos países, quando vai ser o Dia das Mães. São bem próximos ali. Pela cruzadinha dá pra saber já. Mas senão a gente vai junto e a gente resolve esse problema. O professor não se data de nada. Que feio, que vergonha. Eu não lembro das coisas. Eu também não. Bora. Isso é a vergonha do Brasil, Samuel. Que vergonha do Brasil. Só porque eu não sei a data do aniversário do meu pai. Vamos com a Giovana de novo, né? A Giovana sempre dando bronca. Bora. Bom... Eu não vou completar na cruzadinha, vai ficar uma bagunça danada. Vou completar embaixo da palavrinha. Então, agora aqui. A número 1 ficou... January. Tá aqui. Agora as outras nós vamos completar juntos aqui, porque aí se eu completar na cruzadinha, vai ficar uma bagunça danada. Quando celebra o Dia dos Pais nos Estados Unidos? June. É, que vergonha, Samuca. As férias. Não nada. As férias. Olha só. Coisa horrorosa. As férias dos Estados Unidos, elas acabam. Só tem um mês que começa com A. August. Tá vendo? Tem dois. Eu sou a única nesse mundo. Essa eu acertei. Ô, professor, tem dois que começam com A, mas só tem um que dá. E a quantidade? A quantidade de letras só cabe um. August. É. Quando é a ação de graças? November. Exatamente. Vou até colocar bem aqui pra cá. November. No Brasil, quando começa o ano letivo? January. Ou? August. Não,
February. January. Ô, louco! Agosto, mas é agosto, nosso ano. Tá querendo começar a aula em agosto, tá doida? Que na Europa. Foi? Nossa, isso é top. Na Europa, a primavera começa no terceiro mês. Qual é o terceiro mês? March. Opa, ficou tudo maiúsculo, pode ser só um. March. No Brasil, March. Ela começa lá na Independência do Brasil. Setembro. Ah, vocês estão espertinhos. Eu só tenho que nem isso, sei. Setembro. Eu só não guardo data de nada. E na grande maioria dos países, quando comemora o Dia das Mães? Até no Brasil também. May. Pronto aí, gente. May. Nossa, que preguiça. Ô, professor, mas é que eu não guardo data de nada. Tá bom. Aí colocando aí, deixa de preguiceira. Bom, aí no 30 diz assim. Sabrina is very active. She loves water sports such as surfing and swimming. Pera. She spends every moment on her vacation at the beach. She loves hot weather and sun. What's her favorite season? Ouçam. A Sabrina é muito ativa, ela é muito atlética. Ela ama esportes aquáticos. Exemplo. Surf e natação. Ela passa horas das suas férias na praia. Ela ama o clima quente e ela ama o sol. Qual é a estação favorita da Sabrina? Summer. Tá vendo? Tá na cara, gente. Você parece... Ô, professor. Summer. Oi. Eu faço natação e eu sei que o verão é o melhor tempo de todos natação, porque tá muito quente fora e você entra na água fica tão bom. Bom, aí tem um Harry agora. Menos que seja. Harry is a successful businessman. When he's not working, his favorite hobby is traveling to the mountains to go skiing. He loves snow and cold weather. O Harry é um grande homem de negócios. Quando ele não está trabalhando, o hobby favorito dele é viajar para as montanhas para esquiar. Ele ama neve e o clima frio. Meu pai amado, sério que essa é a pergunta? Winter. A estação favorita? Winter. Winter. Pronto. Winter. Ok? Já tá no próprio essa pergunta. Essa é, gosta de neve, eu tô muito triste com o Brasil. Bom. Eu tô muito triste com o Brasil, sabe por quê? Aí, porque no Brasil não neva. Continuando, eu tenho aqui palavras que vão se relacionar com as estações. Spring, summer, autumn, winter. Primavera, verão, outono, inverno. E eu tenho aqui em cima, ouçam. Snow, flowers, cold weather, colored leaves, scarf, hot weather, long vacation, fruit harvest. Neve, flores, clima frio, folhas coloridas, aquele coisa que eu coloco no pescoço, qual é o nome daquilo? Cachecol, obrigado. Clima quente, férias longas e você fazer colheita de frutas, colher frutas. Pega isso aí e coloca de acordo com o clima aqui embaixo, de acordo com a estação. Só isso que eu preciso. Qual a estação que tem snow? It's winter. Então, no Brasil nenhuma. Snow ali no winter. E pronto, winter, snow. Acabou. Flowers. Professor. Flowers. É no spring. Spring. Que é as flores na primavera. Cold weather. Hoje é winter também. Winter, que é frio. Clima frio. Cold weather, winter. Colored leaves. Folhas coloridas. Autumn. Corre que tá acabando. Autumn. Scarf. Sobre a cama. O que é scarf? Não sei. Cachecol. Cachecol. Ah, então é... Pode ser no winter, por frio. O outro que é mais friozinho também. O outono. Pode ser os dois. Hot weather. Muita gente usando... Pode colocar cachecol no outono. Pode. Hot weather. Clima quente. Summer. Verão. Summer. Long vacation. Quantas são as férias? Para eles é sempre no verão, que tem umas férias longas.
O que é dessas férias de verão aí? Eles têm simplesmente 3 meses de férias. E o último. Então, fruit harvest. Colheita de frutas. Spring. Na spring. Ou finalzinho de outono também já tem. Ok? Copiaram? Three. Fala, professor. Não, vocês vão copiando aí. Aí é, né? Porque esse aqui não tem, eu não copiei aqui que era pra vocês. Então, apagando em 3, 2, já foi. Ha! Beleza? Aí vocês completem aí a resposta de vocês, cada um. Ô, professor. Oi. Onde, que estação que nasce fruta? Primavera. E no outono também. Final de outono já começa as frutas. Cai todas as folhas. Aí começa. Bom, meninos. Beleza. Isso foi a atividade de hoje. Eu quero que vocês mandem tudo isso para mim lá no Eclass. E lá tem uma atividade. Se vocês não conseguirem fazer, nós temos uma outra aula, a gente vai fazer ela depois. Mas, deixa, já vai fazendo. Beleza? Tentem. Ok. Só se não conseguirem tudo, não postem. Agora, se já conseguir completar tudo, pode postar, que depois a gente corrige e vai fazer na aula que vem. Professor. Beleza? Oi, fala comigo. Sabe um negócio dessas férias, das férias aqui? Não, menina, não, pera, faz depois. Deixa eu terminar essa aqui primeiro. Então, ó, nós fizemos a 90, manda pra mim. 91, 92, 93, ops, 95 e 96. Foi mal. É porque a outra tava pro lado ali. Então, ó, 91, 92, 93, 94, 95, 90. Não, 94, acabou que 94. Ah, ficou passando. Só até 94. Mandem para mim foto lá no Eclass. Se vocês conseguirem fazer a atividade que está no Eclass, já podem adiantar. Se não conseguir, não posta ela ainda, que a gente faz na próxima aula e vocês postam. Beleza? Vocês têm uma semana. A nossa próxima aula é no meio da semana. Então, estamos combinados? Meninos, vou parar a gravação aqui. Eu sei. Depois vou postar.